Dia a dia de um estudante universitário com Michel Querino. Obrigado, Marcelo. Adaildo, por favor, traga seu TCC para revisar. Professor, sinceramente, eu tô sem vontade nenhuma disso. Que isso, Adaildo, não tô entendendo. Não, é porque toda vez que eu... Cara, fica quieto, João, velho. Eu vou ter que contar, João. Não aguento mais, tá aqui na garganta já. Ué, fala então. O senhor fica olhando meu TCC o tempo todo, fica mandando corrigir tudo, até o título mandou mudar. Aí eu não entendo. O que é que você não entende, Adaildo? O que eu não entendo é porque o senhor deu liberdade pra escolher meu tema, sendo que depois o senhor vai mudar tudo, e aí eu tenho que ficar que nem um maluco em casa. Calma, velho. Professor, liga pra ele não. Ele tá estressado por causa desse negócio aí, desse TCC. Eu percebi. João, Adaildo, seguinte, eu fico olhando suas coisas e querendo modificar pra que fique melhor. Eu tô apenas te orientando. Ah. Mas é aquele ditado, se você não quer que eu fale nada, então você só espera o julgamento na hora da banca. Banca? Como assim banca? Tu me contou disso, João? Pelo jeito tu perdeu aula da semana passada. A banca que vai dizer se tu vai estar aprovado ou não, que vai dar nota pra saber se tu vai estar formado. Ô João, pega ali pra mim o notebook, por favor, pra mostrar a minha introdução pra... Opa, pra mim mesmo hoje não. Já deu minha hora, agora você vai mostrar só semana que vem o que você fez. Mas professor, chegou minha vez do senhor me atender agora? Como assim? É porque, Adaildo, sinceramente, tô sem vontade nenhuma pra isso. O quê? Ih, rapaz, tô boa. Cala a boca, João.